Galera do canal, beleza? Beleza, beleza! Mais um videozinho aqui de Clash Royale. Hoje vamos abrir mais 7 baús pra ver o que a gente ganha, se vale a pena alguma coisa que a gente conseguiu acumular ao longo do tempo, certo? Vamos dar uma olhadinha. Primeiro, nosso baú de prata. Vamos ver o que a gente consegue. Sempre ganhando um ourinho. Os bárbaros que eu não uso. E o foguete. Não deixa ser uma carta boa, mas eu ainda não uso ela, eu prefiro o combate aéreo ainda. Mais um baúzinho de prata, vamos ver. Ourinho básico. A nossa arqueira, também não uso. E mais um foguete, nossa, quase podendo subir de nível ele. Já vamos no baú grátis. Baúzinho grátis, temos o ouro básico. Gemas, muito importante. E mais uma arqueira. E mais um canhão também. Pode ver que o canhão mal eu uso. Beleza. Agora vamos abrir o baú da coroa. O baú da coroa, depois que a gente ganha 10 coroas pra ver. Vamos ver. Dá 262. Bastante ouro. 2 gemas. Beleza. Servos. Eu quero muito servos. Fornalha, eu não tinha essa carta, não sei nem o que faz, ó, muito bom, cartinha nova. Torre Inferno, é boa, mas eu não tenho usado ela. E arqueiro, algo, ó, tô querendo que eu use arqueiro, tudo custa, velho, arqueiro, quer dizer, todos os baús. Vamos ver, mais um baú grátis. Beleza, meu sorinho, beleza, as gemas, bárbaros. Mago, eu não tinha um mago. Legal, legal, legal. Vou abrir mais um baú de prata aqui. Ouro para variar, muito dinheiro. Bárbaro. Temos também o corredor, também não uso muito. Beleza, e agora por fim o último baú. Já temos duas cartas novas, que é o mago e a fornalha. Agora vamos ver aqui nesse baú grandão aqui o que eu acho. Nossa, só ele já me deu 1000 de ouro. Ah. Zap. Não conheço essa carta também, mas já veio e já veio com melhoria. Torre de bombas. Nossa, vem bastante torre de bombas. Eu usava antigamente. Os goblins lá assim. Nossa, 164. Esse baú é violento, vem bastante coisa. Certo, pessoal. Esses foram nossos baús. Eu vou mostrar aqui pra vocês as cartas novas. Ah, esse aqui é o meu deck, ó. Mini P.E.K.K.A. Reme Dragão, a Lápide, a Valquíria, a Horda de Servos, esse aqui, como é que é o nome? É o X-Besta. Ele não ataca o voador, mas ataca direto, soca 20 a cada flecha e é muito rápido. Os Servos e o Barril de Goblins. Cartinhas novas que a gente recebeu agora foi essa aqui. Vamos ver que carta, como é que funciona ela. É o Zap. Ah, eletrocuta e atordou os inimigos, causando dano em uma área pequena, dano reduzido à torre da coroa. Ah, beleza, é um ataque direto. E vamos procurar o mago. O mago que eu também não tinha detalhes. Ah, ataque aéreos e terrestres, pouco dano, velocidade média. O homem mais impressionante que já pisou na arena. Deixar todos pokébertos com sua beleza. Ou bola de fogo. Bem legal. Certo, pessoal, esse aqui foi mais uma abertura de 7 baús. Deixa seu likezinho no vídeo se você curtiu. Se você não é inscrito, se inscreve, vamos dar aquela força. Vamos fazer o canal dar uma subidinha. Se tem sugestão de conteúdo, aos pouquinhos eu vou fazendo. Eu sei que Clash Royale não é um game retrô, mas é um game que eu curti jogar agora, que nem eu falei assim, ó. Não é só ser um antigo, ser um, é uma diversão. O jogo é divertido, eu me encantei pelo jogo, é bem legal. Eu sou um jogador free, então assim, ó, vou demorar muito até ter alguma coisa bacana, assim, até ter batalhas intensas, certo?
Se inscreva no canal, muito importante. Dá aquela força, tapinha no dedão aqui, é importante pra gente. Dá um feedback positivo. Se for feedback negativo, ah, não curti isso, não curti isso, manda nos comentários. Não dá dislike, isso aí desmerece o canal. Manda nos comentários e até a próxima. Dá para melhor, com certeza que a gente ia mudar melhor, já tava bom. Diz que ia mudar para melhor, não tava muito bom, tava meio ruim também, tava ruim. Agora parece que piorou. Fala pessoal, continuando aqui com a indicação dos nossos canais parceiros. Dessa vez vamos dar uma força para Hopont, certo pessoal? Ela tá com um canal, ela teve que trocar a conta por algum motivo e agora a gente está tentando dar uma força para ela recuperar os inscritos, certo pessoal? Ela tem bastante visualizações, ela é bem parceira, ela divulga o canal, ela faz uns videozinhos de comédia assim, bem bacana. Pode se inscrever que é bem legal, a Hopont, certo? Se inscreva no canal e ativa o sininho para receber as notificações, muito importante. Próxima parceira que eu vou indicar para vocês é mais uma moça, é a Daniela Vitória, certo pessoal? Ela tem umas tags aqui com dicas para youtubers, bem legal. Ela faz aqui uns vlogzinhos, ela e a amiga dela, certo? Bem bacana. A diquinha aqui, ó, de como desfocar o fundo. Sabe aquela fundo, um fundo maneiro que bota uma imagem de plano de plano de frente, um plano de fundo assim mais desfocado? Então ela sabe dar essa dica bacana. Se inscreva no canal dela, bem legal. Ela já chegou na marca de 1K, mais de 1.000 inscritos. Vamos ajudar a chegar nos 2.000, então rapidão. Ative o sininho para receber as notificações, muito importante. O canal da Daniela Vitória. Próximo parceiro que eu vou indicar para vocês é o RianNook3, certo pessoal? Seu canal de gameplay, bem bacana. Vamos ajudar, tá quase no 100, vamos ajudar chegando 100 rapidão, certo pessoal? Tem jogado aqui, ó, o highlight, bem bacana a gameplay dele, jogo de tiro a fuzil, bem top, certo pessoal? Se inscreva no canal dele, ele é bem legal, bem participativo, vocês não vão se arrepender. O Rian no 3 Play. Próximo parceiro que eu vou indicar pra vocês é o canal O Filme da Vez, certo pessoal? Ele tem bastante videozinho aqui, ó. São vlogs comentando assim, coisas da nossa cultura nerd, vamos dizer assim, provavelmente. Assim, os principais sacrifícios que ocorreram no Dragon Ball e nos Cavaleiros do Zodíaco, bem legal. Aqui é uma luta improvável que ele chama, o combate épico, que é do touro versus o toureiro, bem legal. Batalha do Jaspion com o Capitão América, top também. O Thanos e o Goku Black, coitado do Goku Black. Certo, pessoal? Se inscreva no canal, né? No canal O Filme da Vez. Ative o sininho, muito importante para receber as notificações. Se não é inscrito no nosso canal, se inscreva, muito importante. E também, quem puder dar aquela força no Aula de História no Web 3.0, eu agradeço. Abraço, pessoal!